da Assetur, Associação Carranquense dos Empreendedores de Turismo, eu quero agradecer aos nossos parceiros comerciais, aos nossos patrocinadores e apoiadores do nosso 5º Festival Gastronômico e Cultural de Carrancas. Sem essa parceria, não seria possível realizar esse festival esse ano, diante das dificuldades econômicas que o nosso país atravessa. Mas, mesmo assim, a Assetur não mediu esforços em sua realização, pois sabemos da importância desse festival gastronômico para fomentar o turismo de inverno em Carrancas. E, através desse festival, novas iniciativas faremos durante o ano. Esse festival foi feito para vocês, carranquenses e visitantes. Aproveitem e muito obrigado. Boa noite, Carrancas. Boa noite a todos. A realização do 5º Festival da Assetur, Associação Carranquense dos Empresários de Turismo, em parceria com a Prefeitura Municipal de Carrancas. Os patrocinadores do evento: Governo do Estado de Minas, Roda Viva Pousada e Restaurante, Azeite La Violeteira, prestigiando mais uma vez o evento. Apoio: Senac, que está aqui com a carreta, mais uma vez realizando eventos tipo workshop, cursos. Sesc, que estará trazendo um super show, um projeto bacana, que é Chorinho e Samba na Praça. Instituto Estrada Real, Federação das Indústrias do Estado de Minas Gerais e Projeto Terroir. O Sebrae também, mais uma vez, fornecendo toda a estrutura operacional e empresarial. Dos apoios, já as empresas: Comercial Santos, Design Acabamentos, Cervejaria Tiradentes, está aqui com a barra aqui, a Magna Digital, que fez toda a parte de comunicação, Carrancas Eco Adventure. Nós vemos hoje que eventos como este, gastronômico, cultural, acontece no mundo, está tomando uma dimensão de tamanho, valor. Vemos Carrancas, por exemplo, onde nós já temos o festival gastronômico dentro de nosso roteiro. Então nós temos que parabenizar, abraçar, agradecer a Assetur por mais essa realização. Obrigado, boa noite a todos. Cedinho com despertar alegre do canto dos passarinhos, bonito como Deus gosta. O sol nasceu, parabéns pro amor, deixou tão sereno com seus raios solares, cheio de esplendor. Com toda a beleza celestial, em homenagem a Santa Clara. Ó Santa Clara, Santa Clara clareou, e é quando chegava a Maria. Os meus caminhos, salve Santa Clara, salve Santa Clara. Ai, Jesus,
geração que tem coragem de vir dançar aqui. Também para receber essa placa, o conselheiro do SESC, presidente do Sindicato Comércio Varejista do município de Lavras e primeiro secretário da FEComércio MG, senhor Caio Márcio Goulart. O senhor André vai passar para o Caio essa placa em que está escrito o seguinte: Sindicato do Comércio Varejista no município de Lavras. Homenagem do SESC Minas pela ilustre participação no SESC Chorinho e Samba na Praça, Carrancas, 18 de julho de 2015. Lázaro Luiz Gonzaga, presidente do Sistema FEComércio MG, SESC, SENAC e Sindicatos. Rodrigo Penido Duarte, diretor regional do SESC. Convocamos também, convidamos para receber uma placa o prefeito municipal de Carrancas, senhor José Raimundo dos Santos, que recebe também, do André, uma placa em que está escrito o seguinte: município de Carrancas, homenagem do SESC Minas pela ilustre participação no SESC Chorinho e Samba na Praça,
Carrancas, 18 de julho de 2015, assinado, claro, Lázaro Luiz Gonzaga, presidente do Sistema Fecomércio MG, Sesc e Senac Sindicatos, Rodrigo Penido Duarte, diretor regional do Sesc. Nocivas à saúde humana nas amostras das águas.